ela vai ser pra essa área pra cima aí, ó. Tá vendo? Vou Aquele morro ali, né? Esse morro aqui, da beirada da nascente. A nascente tá aqui, ó. Embaixo aqui nesse nível que nós... Naquele nível ali, ó. A nascente. Isso. Aí agora eu vou atacar com esse morro aqui, ó. Fazer mais umas trilhas dessa, né? Isso, fazer pra plantar muda. Aí aqui pra baixo é a nascente do Cláudio Manuel. Isso. Aqui pra frente tá a estrada e os sítios. Isso. Aqui nessa parte aqui de baixo é o sítio. Pra cá a Lúcia, mais ou menos. E aqui é por onde desce a captação de água e a nascente. Isso. Correto? Certo.